Militares da companhia 170, através de denúncias, chegaram até dois suspeitos nesta motocicleta, que ao verem a polícia, tentaram fugir, mas foi localizada aí pelos militares. Olha, essa é a motocicleta que foi localizada aqui na antiga 44, no bairro Segismundo Pereira. A gente observa aí placas de Buritizeiro, uma motocicleta aí YBR, vermelha. Segundo informações da polícia, os suspeitos que estavam nessa motocicleta disseram que chegou a pagar R$50 nessa motocicleta. Você pagou um valor de R$50? Sim, senhor. Mas essa história tá muito assim, da carochinha, não tá, não? Mas o senhor falou o que aconteceu, né, senhor? Só você vai assumir a bronca sozinho? Não, senhor, mas ele não tinha nada a ver com isso mesmo, não. Eu fui só dar uma carona e... Deu tudo. Mas é uma bronca muito séria pra você assumir sozinho, né? Mas, senhor, mas eu fiz sozinho, né? Eu não vou pôr o cara que não tem nada a ver no ar frio, né, senhor? Você viu se eu peguei carona? Eu não peguei carona nenhuma, não, moço. Eu nem tava com ele, não. Eu tava andando, era na rua, a polícia me parou, rapaz. Eu não tava com ninguém, não. Você tava só na hora errada ou no local errado? Não, não tava no local errado, não. Eu tava no local certo, porque minha mulher mora lá. E ele que tava no local errado, né? Eu não, ué. Eles realmente tentaram evadir da viatura, abandonaram a moto e correram. E logo em seguida abandonaram os dois capacetes e conseguimos abordar logo à frente. E ao entrevistar um deles, ele nos confessou que havia comprado essa moto, um Yamaha YBR, em ótimo estado de conservação, um veículo até novo, pela quantia de R$50. E perguntado a ele aonde ele havia comprado essa moto e de quem ele havia comprado, é como sempre, né, ele disse que não conhece a pessoa, que a pessoa tinha apenas, era moreno, baixo e tinha sotaque nordestino. E não sabe quem que é, simplesmente ofereceu para ele R$50 e ele achou atrativo e comprou e adquiriu a moto.